convoco ao vereador secretário Zé Luiz Nunes para que faça verificação de presença. Estão presentes os seguintes vereadores: vereador Zé Luiz, vereador Roberto Chagas, vereador Tomás Henrique, vereador Fabião Zagueiro, vereador Roberto do Eleven, vereadora Dulce Rita, vereador Dr. José Cláudio, vereador Milton Vieira Filho, vereadora Juliana Fraga, vereador Lino Bispo, vereador Fernando Petiti, vereador Rogério Dacacem, vereador Marcelo Garcia e vereador vereador Marcão da Academia, vereador Renato Santiago, vereador Júnior da Farmácia e vereador Rafael Pascucci. Havendo o número legal, sob a proteção de Deus, lembrando que todo poder emana do povo, declaro aberta a 21ª sessão ordinária da 3ª sessão legislativa da 18ª legislatura. Informamos a todos presentes que, nos termos regimentais, a votação dos projetos se dará de forma simbólica. Quero cumprimentar aí o Zetão, todos estão em cima. Tá bom o ar agora aí, Zetão? Vocês desculpem o horário, mas aqui a sessão pode começar das 9h30 até as 10 horas, tá bom? Mas é um prazer receber vocês aqui nessa Casa do Povo. Solicito ao nobre vereador Zé Luiz Nunes que faça a leitura dos processos novos para a ciência dos senhores vereadores. Proposituras novas a serem lidas. Término do prazo para apresentação de emendas. Rito ordinário, 8 de maio de 2023. Processo número 4777/2023. Projeto de decreto legislativo número 9/2023. Autoria vereadora Dulce Rita. Concede o título de cidadão joseense ao senhor Alexandre Shiraishi. Rito ordinário, Comissão de Justiça. Processo número 4916/2023. Projeto de lei número 175/2023. Autoria vereador Fabião Zagueiro. Institui o Programa de Desenvolvimento da Saúde Mental e Inteligência Emocional a ser desenvolvido nas escolas públicas da Rede Municipal de Ensino de São José dos Campos e da outras providências. Processo número... Repetindo, rito ordinário, Comissões de Justiça, Educação e Saúde. Processo número 4918/2023. Projeto de Lei número 176/2023, autoria, vereador Fernando Petiti. Autoriza o Poder Executivo a implementar senhas com avisos sonoros ou com impressão em braille em repartições públicas para garantir a inclusão das pessoas com deficiência visual no âmbito municipal. O rito é ordinário. Comissões de Justiça, Economia e Promoção Social. Processo número 4920/2023. Projeto de lei número 177/2023. Autoria, vereador Milton Vieira Filho. Autoriza o Poder Executivo a implantar a faixa azul para motos em avenidas de grande fluxo de veículos no município de São José dos Campos. O rito é ordinário. Comissões de Justiça, Economia e Planejamento Urbano. Processo número 4932/2023. Projeto de decreto legislativo número 10/2023. Autoria, vereador Tomás Henrique. Concede a medalha Mérito Municipal ao Guarda Civil, segunda classe, Civil Municipal, segunda classe, Pedro Henrique de Souza Lima. O rito é ordinário. Comissão de Justiça. Processo número 5089/2023. Projeto de Lei número 178/2023. Autoria, vereadora Dulce Rita. Denomina a área verde localizada ao final da rua Raimundo Monte Regis,
bairro Santa Maria, de Manuel Walter. Rito ordinário, comissão de justiça. Processo número 592/2023. Projeto de lei número 179/2023. Autoria, vereador Renato Santiago. Torna obrigatório a instalação de dispositivo de reconhecimento facial na entrada de escolas da rede pública. O rito é ordinário. Comissões de Justiça, Economia e Educação. Processo número 5093/2023. Projeto de lei número 180/2023. Autoria, vereadora Amélia Naomi. Institui o Plano Municipal de Combate à Homofobia e Políticas Públicas para a População LGBTQIA+, a ser implementado pelo Poder Público Municipal de São José dos Campos e da outras providências. O rito é ordinário. Comissões de Justiça, Economia e Promoção Social. São esses os novos processos, senhor presidente. Com a palavra, a questão de ordem, a vereadora Amélia Naomi. Peraí, deixa eu avisar aqui. Meninos, vou pedir um minuto de silêncio, tá? Obrigada. Com a palavra, a vereadora Amélia Naomi. Senhor presidente, para pedir um minuto de silêncio para Lorival Cruz, ainda não foi enterrado. Ele é do MUST, é uma liderança importante, sogro do Marrom, né? Por favor, a próxima. Toda a nossa solidariedade à família do amigo do Lorival da Cruz, pai da Juliana e da Jéssica, do Pinheirinho dos Palmares, que faleceu ontem aos 62 anos. Juliana e Jéssica são do MUST. Juliana é uma grande companheira e uma grande... As duas eram filhas únicas e as duas são os familiares de Lorival. Ele era metalúrgico, ele trabalhou na CAU, né, depois que ele deixou de ser metalúrgico, participou aí da organização de toda a luta do Pinheirinho lá já no Campo dos Alemães. Ele deixa duas filhas, a Juliana e a Jéssica, e também registrada sua companheira Rosa, companheira de luta. Além disso, os quatro netos, a Lara, Maicon, Melissa e Brailan, e os genros, que é o Marrom e o Fernando. Lorival, ele teve um problema de circulação, né, que causou a amputação das pernas, e ele ficou num processo de depressão muito sério. E agora, nos últimos dias, esteve internado na UPA, e eu queria registrar aqui uma falha aí da UPA. Infelizmente, ele foi liberado para casa com sonda, mas sem o suplemento alimentar. Então, a família teve que fazer a sopa e tudo mais. E, infelizmente, veio falecer. Faleceu, inclusive, no SAMU, né, quando foram buscá-lo de novo. Então, aqui a nossa solidariedade ao Marrom, às suas filhas maravilhosas, que deram todo o carinho. Ele morou no orfanato desde os 4 anos. Então, uma pessoa muito ligada a esse núcleo familiar, sua companheira também, lutadora, frente a várias lutas importantes. A gente perde aí um grande companheiro. E eu queria também dizer
a todos do Pinheirinho que ele está aqui presente, né? A sua história é uma história de grande luta e de referência. E palmeirense, viu? Estou registrando porque ali hoje eu estive lá com a camisa do Palmeiras. No guarda-roupa dele, segundo a Juliana, só tinha camisa do Palmeiras. Não sou palmeirense, não. Meu marido é, então estou registrando. Mas esse, hoje o Pinheirinho está em luto por conta dessa grande liderança que perdemos no dia de hoje. Presente. Suspenderemos a sessão por algum instante para a reorganização da pauta. Está aqui a presidente da AMA, Sandra Pereira de Carvalho, e os outros voluntários que estão aqui, pelo marido da Graça dos Santos e Sandra Prado. Parabéns pelo trabalho de vocês. Sempre trabalhar para a população, fazer o bem, isso é bom para a nossa cidade e bom para o ser humano. Com a palavra, o vereador Walter Reich. Senhor presidente, pedi um minuto de silêncio para uma grande pessoa que nos está deixando, né? É o irmão Kazumi Tatekawa. Marcão deve conhecer ele, deve ter conhecido, que ele era professor de judô, né? Ele é nascido 23/10/39 e faleceu ontem, né? E a sobrinha dele manda uma mensagem. E terminados os dias de seu ministério, voltou para a casa do pai. Descanse em paz, seu Kazumi. Ele foi um atleta do judô da Academia do Orion, que hoje lá no Orion, o professor é o sensei lá, é o Nelson, né? O Nelson Miyazaki. Então, esse... Só um minuto, eu acho que o microfone do vereador Walter Reich está baixo, o pessoal lá em cima não estão ouvindo. Já voltou? Desculpa, vereador, pode continuar a sua palavra. Então, o seu Kazumi Tatekawa, né, é um irmão, né, que tem uma história muito bonita aqui na nossa cidade, né, na colônia japonesa. A sobrinha dele, Adriana Matsumura, que ela é lá da Fundace, né, passou essa mensagem, né? Nascido no dia 23/10/39 e faleceu ontem, 19/4/23. E terminados os dias de seu ministério, voltou para a casa do senhor. Descanse em paz. Estava falando aqui, né, o Marcão, que é da área, um atleta. Olha o tamanho dele, de judô, né? É um poliatleta, na verdade, né? Deve ter conhecido, né? Tem o filho dele, né, que é o Mamoru, né? Acho que ele é professor de jiu-jitsu, se não me engano, o Mamoru, é. Então, Marcão, então, senhor presidente, esse minuto de silêncio é em homenagem a essa grande figura que passou aqui pela terra. Está lá com o nosso senhor, né, que descanse em paz, né, e as nossas condolências, né, e o sentimento de dor, né, que conforte o coração dos seus familiares e amigos. Questão de ordem, o vereador José Luiz Nunes. Senhor presidente, bom dia. Apenas para constar, na manhã de hoje eu andei bastante lá na minha região, principalmente no Jardim Satélite, ali no Florada São José, um pouquinho ali pelo Bosque dos Eucaliptos também. E, senhor presidente, as forças de segurança da nossa região estão trabalhando, estão todos a postos ali para garantir a ordem na nossa cidade, a tranquilidade para as nossas famílias. Então, na manhã de hoje foi muito bacana ver todas as nossas forças de segurança.
tanto a Polícia Militar, a Guarda Civil Municipal, também os agentes da Polícia Civil, então todos mobilizados para garantir a segurança para a nossa cidade. Então, eu quero deixar esse registro aqui, mandar uma saudação aí para o Coronel Hugo, que é o chefe maior aqui das polícias aqui na nossa região metropolitana, o Tenente Coronel Wilker, lá da região sul, também o Coronel Alex Amaral, que é mais aqui da região central, o comando da GCM de São José dos Campos também, que está presente nas escolas, nas nossas regiões, para, repito, garantir a segurança das nossas famílias e manter a ordem na nossa cidade. Obrigado, senhor presidente. Com a palavra, o vereador Marcão da Academia. Está muito forte, viu? Está tomando alguma coisa. Bom dia, senhor presidente, vereadoras e vereadoras, público que nos assiste através da TV Câmara, página do Facebook. Senhor presidente, solicito a supressão da leitura de todos os processos da pauta por serem de conhecimento de todos os vereadores. Solicito adiamento por uma sessão dos seguintes processos. Processo 15689/2017 da vereadora Juliana Fraga. Processo número 11541/2021 da vereadora Amélia Naomi. Processo número 1593/2022 dos vereadores doutor Zé Cláudio e demais. Processo número 11430/2022 do vereador Fernando Petit e demais. Processo 487/2023 da vereadora Dulce Rita. Processo 522/2023, do vereador Fernando Petit. Processo 1571/2023, do vereador Dr. José Cláudio. Processo número 2266/2023, do vereador Júnior da Farmácia. Processo 962/2023, da vereadora Dulce Rita. Solicito inclusão para leitura do processo 5124/2023, de autoria do vereador Renato Santiago. Processo 5141/2023, do vereador Juvenil Silvério. Processo número 5148/2023, do vereador Robertinho da Padaria. E processo 5149/2023, do vereador Fernando Petit. Solicito inclusão para deliberação da tramitação de proposituras protocoladas fora do prazo. Do substitutivo número 1 ao processo 7481/2022, de autoria do vereador Dr. José Cláudio. E solicito inclusão para votação, senhor presidente. Do processo 5143/2023, requerimento 962/2023, de autoria do vereador Marcão da Academia, que, só para dar andamento sobre esse requerimento, senhor presidente, ele solicita ao governo do Estado de São Paulo a ampliação dos dias de atendimento do Bom Prato no município de São José dos Campos. Né? Nós que sabemos que o Bom Prato ele vai de segunda a sexta, a sábado de manhã. Então, a gente está fazendo essa solicitação, temos conversado muito das questões do Bom Prato, para que o Bom Prato, aqui em São José dos Campos, e eu acho que aí a referência vai para todo o Estado, que amplia o atendimento, leva sábado a domingo, atendendo café, almoço e janta. E aí, a domingo, esse serviço possa ser oferecido à população de São José dos Campos. Então, a gente tem uma conversa com um bom entendimento com a Secretaria do Estado. Eu acho que a gente já encaminha essa solicitação que a gente possa servir mais uma vez à população de São José. Muito obrigado, senhor presidente. Em votação, o pedido verbal do vereador Marcão da Academia. Vereadores favoráveis, permaneçam como estão. Os contrários, que se manifestem. Nenhum voto contrário, senhor presidente. Sem nenhum voto contrário, está aprovado por unanimidade. Passaremos agora ao processo de votação. Em votação, a tramitação da emenda número 2, de autoria do vereador Rogério Lacassem, no processo número
11.860/2022. Projeto de lei número 376/2022. Autoria do vereador Rogério Dacacém. Vereadores favoráveis, permaneçam como estão. Os contrários, que se manifestem. Nenhum voto contrário, senhor presidente. Tramitação aprovada por unanimidade. Em votação, a tramitação do substitutivo número 1, de autoria da vereadora Dulce Rita, no processo número 3337/2023, projeto de lei número 110/2023, autoria da vereadora Dulce Rita. Vereadores favoráveis, permaneça como estão. Os contrários, que se manifestem. Nenhum voto contrário, senhor presidente. Sem nenhum voto contrário, o substitutivo está aprovado por unanimidade. A tramitação do substitutivo está aprovada por unanimidade. Em votação da tramitação do substitutivo. Substitutivo número 1, de autoria do vereador José Cláudio. Ao processo número 7481/2022, projeto de lei número 235/2022, de autoria do vereador José Cláudio. Vereadores favoráveis, permaneçam como estão. Os contrários, que se manifestem. Nenhum voto contrário, senhor presidente. Sem nenhum voto contrário, a tramitação do substitutivo está aprovada por unanimidade. Solicito ao secretário que faça a leitura dos substitutivos das emendas e processos inclusos para a leitura no dia de hoje. Deliberação da tramitação de proposituras protocoladas fora do prazo. Emenda número 2, de autoria vereador Rogério Dacacém, ao processo número 11.860/2022, projeto de lei 376/2022. Autoria vereador Rogério Dacacém. Altera a redação da emenda e artigo 1º do projeto de lei número 376/2022. O rito é ordinário. Comissões de Justiça, Economia e Educação. Substitutivo número 1, de autoria da vereadora Dulce Rita, ao processo número 3337/2023, projeto de lei número 110/2023. Autoria vereadora Dulce Rita. Equipara as pessoas com doença renal crônica às pessoas com necessidades especiais no município de São José dos Campos. O rito é ordinário. Comissões de Justiça e Saúde. Substitutivo número 1, de autoria do vereador Dr. José Cláudio, ao processo 7481/2022. Projeto de lei número 235/2022. Autoria, vereador Dr. José Cláudio. Fica instituído o julho verde como mês de conscientização e prevenção de cânceres de cabeça e pescoço, passando a integrar o calendário oficial de datas e comemorações, a ser celebrado anualmente no mês de julho, no município de São José dos Campos, São Paulo. Rito ordinário, comissões de Justiça, Economia e Saúde. Processo número 5124/2023, projeto de lei número 181/2023. Autoria, vereador Renato Santiago. Autoriza o Poder Executivo a criar centros de estudos para capacitação aos educadores
e demais profissionais da rede municipal de ensino na cidade de São José dos Campos, os quais atuam juntos aos alunos portadores de autismo ou diagnosticados com transtornos do espectro autista. O rito é ordinário. Comissões de Justiça, Economia e Promoção Social. Processo 5141/2023. Projeto de Lei número 182/2023. A autoria, vereador Juvenil Silvério. Institui no calendário oficial de festas e comemorações o município de São José dos Campos a Semana Design do Vale, de Walk, a ser realizado na segunda quinzena do mês de setembro e dá outras providências. O rito é ordinário, Comissão de Justiça. Processo número 5148/2023. Projeto de Lei número 183/2023. Autoria, vereador Robertinho da Padaria. Dispõe sobre o uso de bicicletas elétricas e veículos ciclomotores nas ciclovias e ciclofaixas do município de São José dos Campos, à luz das normas federais pertinentes. O rito é ordinário. Comissões de Justiça e Transportes. Processo número 5149/2023. Projeto de Lei 184/2023. A autoria, vereador Fernando Petiti. Institui o programa Uniforme Escolar Solidário nas escolas da Rede Municipal de Ensino de São José dos Campos. O rito é ordinário. Comissões de Justiça e Educação. São esses os novos processos, senhor presidente. Em discussão, o processo número 3551/2023, projeto de lei número 125/2023, autoria Poder Executivo. Em votação, o processo. Vereadores favoráveis permaneçam como estão, os contrários que se manifestem. Nenhum voto contrário, senhor presidente. Sem nenhum voto contrário, está aprovado por unanimidade. Justificativa de votação, a vereadora Dulce Rita. Olha, eu vou deixar aqui a minha... Vou votar a favor, mas eu acho que esse projeto está tudo regular. Acho que essa senhora que vai receber o benefício está sendo mais uma vítima da inoperância do setor público, porque ela estava ocupando uma greve imensa de uma fazenda, estava ocupando a área lá, e hoje aqui vai receber uma indenização, que eu acho que essa indenização é completamente descabível, que a prefeitura tinha que ter dado o auxílio aluguel para essa senhora, ou senão a inclusão dela no programa habitacional. Eu acho que está se abrindo aqui um precedente perigoso, porque... Se começar a indenizar todos os ocupantes de área pública, vai ser uma bomba. Justificativa de votação, o vereador Walter Reach. Senhor presidente, nós do PSC também votamos a favor, mas deixar registrado a minha indignação. É uma área que foi invadida, uma área da prefeitura que foi invadida, né? Ela fez lá as benfeitorias nesse terreno invadido, e agora ela é indenizada, né? Nada contra ela, na verdade, né? Mas é um precedente, como disse a vereadora Lucita, perigoso. Então, um cidadão invade uma área pública, constrói lá um barraco e depois a prefeitura desapropria uma coisa que já é dela. No caso aqui é uma indenização, mas fica aqui registrado, né, esse apontamento para que a prefeitura tome mais cuidado nas próximas... É, porque é verdade. E a questão que a vereadora coloca é exatamente isso. Acho que ela merece uma bolsa aluguel ou no plano habitacional, no programa habitacional, em vez de estar indenizando. Justificativa de votação, o vereador doutor José Cláudio.
Presidente, nós votamos favorável, mas mais uma vez nós votamos favorável a um projeto com parecer contrário da nossa assessoria jurídica aqui da Câmara. E uma coisa importante que se é alertado é que se esse projeto, se ele for votado, o governo pode correr em risco de improbidade administrativa. Em tese aqui também, até nós, vereadores, porque não se pode indenizar uma área pública. Não se tem esse... Não se pode, porque não, a área foi invadida, né? Não se tem os documentos que comprovam e não se pode indenizar essa área. Então, é o parecer jurídico da nossa casa. Mas mesmo quando a gente contratar um advogado para nos defender, e ele fala, e a gente entra por um ouvido e sai pelo outro. Então, fica aqui também o meu protesto sobre esse fato. Justificativo de votação, vereador Robertinho da Padaria. Senhor presidente, nós temos aí, de fato, várias áreas, tem mais áreas invadidas públicas na cidade. Se você tira a pessoa que invadiu uma área pública, a oposição vem e critica o prefeito. Né? Esse caso, a senhora foi indenizada. Né? Ela foi indenizada, sim. Se vai ter alguma ação contra a prefeitura com relação por ser área pública, vamos aguardar para ver. Mas o mais importante é que a prefeitura não deixou essa senhora na mão. É uma área pública, sim, que estava invadida, como tem várias áreas invadidas, e que se o prefeito pedir para tirar, eu tenho certeza que a oposição vai vir aqui criticar o prefeito. Então, eu gostaria também de deixar registrado, senhor presidente. Vereadora, a Vossa Excelência já falou na questão de ordem. Em discussão, o processo número 3552. Vossa Senhora, Vossa Excelência já falou na sua votação. Com a palavra, a vereadora Dulce Rita, com tempo de 1 minuto. Eu quero retificar o voto, porque isso aí está sendo um precedente muito perigoso para a prefeitura e para as áreas públicas da prefeitura. Eu, humildemente, reconheço meu erro e estou pedindo uma retificação de voto. Voto contrário a esse projeto. Eu também, presidente. Questão de ordem, o vereador Walter Reis, para o tempo de 1 minuto. Senhor presidente, na mesma linha... Por isso que nós pedimos para falar a retificação do voto. Eu também voto contrário. Bom, vereadores, a votação já foi encerrada, foi encaminhamento de votação, então Vossa Excelência já votaram no projeto. Então, nós vamos ter que chamar aqui o jurídico da casa, porque Vossa Excelência votaram, foi votado por unanimidade, e vocês falaram no microfone da parte para justificar por que votou. Agora não é falar que vai retirar o voto. Em discussão, o processo. Vereadora, o seu pedido vai ser registrado em ata, mas a sua votação já foi a primeira. Agora eu estou em votação do processo número 3552/2003, projeto de lei complementar número 4/2003, autoria Poder Executivo. Escrito para falar no processo, a vereadora Juliana Fraga. Com a palavra, a vereadora Juliana Fraga. Bom dia, senhor presidente, senhores vereadores, funcionários da casa, todos estão nos assistindo pela TV Câmara, pela internet, todos os colegas do sindicato que estão aqui presentes, todos os professores que estão acompanhando essa sessão pela televisão e pelas redes sociais. Bom, nós vamos votar o piso salarial do magistério, que é uma lei que é instituída pelo Fernando Haddad, que era ministro do governo Lula, em 2008, exatamente para valorizar, dar o mínimo aos professores do país que recebiam bem menos que um piso salarial, que o salário mínimo, na verdade. Isso porque a gente sabe que os professores, muitas vezes, tiram do próprio salário para poder dar uma... Dar uma aula de qualidade, poder proporcionar uma aula de qualidade para os seus alunos. Muitos professores daqui do município, os professores da rede municipal,
estudam a sua vida, a sua carreira inteira, né? Tem mais de uma licenciatura, pós-graduação, mestrado, doutorado. E o piso é só um piso, porque o que valoriza mesmo a carreira do professor é a sua, na sua jornada, é um plano de carreira, né? Que vai falar para o professor: olha, professor, o seu trabalho, o seu empenho, o seu estudo é valorizado nessa rede. Então, o que atrai, de fato, é o plano de carreira que esse professor tem na rede que ele leciona. E aí, contrariando alguns vereadores, que vou falar com muita calma, serenidade, tranquilidade hoje, como uma professora que é valorizada pelo seu prefeito. Vou falar com muita calma e serenidade como uma professora que é valorizada pelos vereadores que apoiam esse prefeito. Vou falar com muita calma e serenidade como uma professora que é valorizada na cidade da tecnologia, na cidade da educação. Só que não! Essa professora não existe mais nessa cidade. Essa professora não existe mais. Porque esse prefeito, o prefeito Felício e o prefeito Anderson, simplesmente estão desvalorizando os professores, os profissionais da educação. E, contrariando o vereador, que costuma falar da minha jugular, a minha jugular vai saltar sim. Porque aqui tem uma professora e vereadora que não se cala e não passa pano para o prefeito. Aqui tem uma professora e vereadora que não diz amém para todos os projetos cruéis que o prefeito manda nessa casa, que tira direito dos servidores e dos professores. Aqui tem uma professora, vereadora, que não é foca, que não fica batendo palminha por causa quando o prefeito joga uma sardinha. Aqui não! Aqui não! Não teve um projeto sequer nessa casa que o prefeito mandou que tenha valorizado os servidores e os professores dessa cidade. Quase 8 anos de governo Felício e Anderson e não houve um projeto sequer que tenha valorizado os servidores e professores. Tirou 14% dos aposentados e os vereadores mexeram no Probezem, mexeram na pensão, usou o dinheiro do instituto, não pagou o instituto, mexeu na licença sem vencimento, mexeu na previdência dos servidores na idade, jogou no lixo o plano de carreira dos professores e os vereadores aqui, ó. Então não houve um projeto sequer que tenha valorizado, que tenha nos valorizado, tanto os servidores quanto os professores. E quando era para ser bom, como piso salarial, o prefeito conseguiu deixar pior. Conseguiu piorar. E tem vereador foca que vem aqui no microfone falar que a gente não quer valorizar os professores, que a gente não está preocupado com os professores. O dinheiro está no Banco do Brasil desde janeiro. Poderia pagar retroativo, mas não fez. Não fez porque não quis, não fez porque não valoriza os professores. E aqui eu quero mostrar, relembrar o que eles fizeram com os professores, com essa mudança, com o projeto do piso salarial, que seria uma coisa muito boa. Bom, excelente, mas se não mexesse no plano de carreira, por favor, mostra a tabela. Mostra a tabela para mim, por favor. Existe um plano de carreira do professor, do plano antigo e do plano novo. Do plano antigo desde 1986, que foi mudado em 2012 pelo prefeito Cury. E no plano de carreira, do plano antigo, ele está tirando, enquanto não mostra a tabela, ele está mexendo e tirando do professor, depois de 25 anos de trabalho, R$ 3.716. Olha o que esse prefeito está fazendo. Um professor que depois de 25 anos de trabalho iria receber R$ 9.478, ele vai passar a receber R$ 5.762. Isso é valorizar o professor? Isso é valorizar o professor na cidade de educação? Olha o tanto que está mexendo no plano de carreira. Olha o que ele está fazendo, é 10 centavos da referência 1 para a referência 2. Da referência 1 para a referência 2, não está nem mexendo mais. É o mesmo valor na aula. E depois aumenta 10 centavos. É 10 centavos que o professor vai receber depois de 3 anos de trabalho, porque essa referência muda de 3 em 3 anos. Esse tirou, o prefeito está tirando R$ 3.716 do professor do plano antigo. É quase um roubo. Agora, do plano novo, a próxima tabela. O que já era ruim
desde 2012 ficou pior, porque o professor do plano novo não é automático, a referência não é automática, ele não muda automaticamente, ele muda de uma porcentagem de 25% dos professores, e aí era 6% lá em cima, a referência de grau mudava 265, 281, 298, e agora vai mudar R$ 20, de 3 em 3 anos para apenas 25% dos professores, e olha lá, porque não atinge os 25% dos professores, e do nível, antes era 2.211, quando o professor de 5 em 5 anos se apresentasse a titulação e se entrasse em 8% dos professores, o que, que ele está fazendo? R$ 236 é agora o aumento do professor. Isso é um descaso com a educação, isso é um descaso com os professores, isso é um descaso com a população. Isso já vem vindo com os servidores, já vem vindo com, e agora com os professores mais ainda. A diferença, a perda, é de R$ 4.813 para os professores do Plano Novo. Para os professores do Plano Novo, isso se atingir todo nível e grau, né, que a gente sabe que é quase impossível. E olha... O que? Não é falta de dinheiro. Eu quero deixar claro a próxima, por favor. Não é falta de dinheiro, porque a cidade recebeu, tem 25% que é da educação. Ano passado, esse 25% era 400 milhões, mais 474 milhões que veio do Fundeb. E isso o ano passado. Esse ano, a projeção do Fundeb é mais 100 milhões. Ou seja, 574 milhões só do Fundeb, mais a porcentagem de 25% da educação, vai dar quase R$ 1 bilhão para a educação. Para a educação. E o que, que é feito para melhorar a educação? Melhorar que não foi. Melhorar que não foi, porque as sobras, por exemplo, poderiam ser divididas pelos professores. Não foi feito. O retroativo deveria ter pago, não pagou. Os PDs e os eventuais continuam com as suas mesmas demandas e dificuldades. Não melhorou em nada. Os professores da Fundaz nem se fala. Nem se fala dos professores da Fundaz. Das creches, então, estão recebendo bem menos que o piso. Bem abaixo do piso salarial. E o que é feito? É gasto esse dinheiro com prédio, com jardim, com reforma desnecessária em alguns lugares e aonde precisa não faz. Com material novo, que está comprando material que já tá, que é novo ainda. A educação 5.0. Vai lá ver se está dando resultado. Então... É pedir muito? Será que é pedir muito na cidade onde tem um gestor que respeite os professores, respeite os servidores? Será que é pedir muito numa cidade da educação, numa cidade que tem quase cidade da inteligente, que tem o título de cidade inteligente, que tem a cidade da educação, cujo recurso para a educação vai ser quase 1 bilhão? Será que é pedir muito valorizar os professores? Mas não, olha o que ele fez. Mandou um projeto de piso salarial e mexeu no plano de carreira. Acho que é o mínimo, é valorizar os profissionais da educação. Mas bom mesmo, em São José, passar pano, receber sardinha e bater palminha para aquilo que o prefeito faz. É ter uma cidade maquiada, com uma linha verde, vazia, enquanto as outras estão superlotadas. É ter propaganda bonita, enganosa, do tamanho de uma ponte saiada que não serve para nada. É ter um título fake de cidade inteligente, como a Educação 5.0, que não melhorou o índice da educação. Não melhorou o índice da educação, não melhorou a aprendizagem dos alunos, não atende os pais e muito menos, nem tão poucos professores. Mas, na verdade, o título... Próximo slide, por favor. O título que a prefeitura recebeu mesmo, esse é verdade, pode passar, por favor. Recebeu mesmo, é o título, por favor, próximo. É esse título. Esse é o novo título de São José dos Campos. São José dos Campos recebe do Tribunal de Contas do Estado de São Paulo, administrado pelo ex-prefeito Felício Ramute, atual prefeito Anderson Farias, recebe o título pelo Tribunal de Contas do Estado de São Paulo, de uma das piores cidades do Estado em gestão de recursos previdenciários. Isso porque muitos daqui, vereadores, apoiam o prefeito, também fazem parte desse título. Porque é o que ele fez com a Previdência, com o Instituto da Previdência dos Servidores. É isso que esse prefeito tem feito com os servidores e com os professores dessa cidade. Obrigada, vereadora Amélia. Com a palavra, a vereadora Amélia Naomi. Espera o microfone.
fazer meu circo. Não, deixa um em cima. Eu tenho três papéis. Espera aí. Aqui, ó. Esse aqui. Com a palavra, a vereadora Amélia Naone. Senhor presidente, quero aqui cumprimentar o Valdemir, o Edmilson, Castrioto, Zetão, a Zelita, a Jéssica, o Daniel, que estão presentes aqui acompanhando a sessão, mas sei que muitos trabalhadores estão acompanhando pela rede social e também pela TV Câmara. E dizer para todos que nós fizemos uma live dia 29 com uma participação muito grande de professores, junto com o Wagner Balieiro, a vereadora Juliana Fraga, o Paulo César, um professor da rede, e também o diretor do sindicato, Fábio Zanotto. Foi abordado todos os pontos que a vereadora Juliana passou e que eu vou aqui também abordar alguns pontos importantes. Importante lembrar que essa é uma conquista nacional, né, que foi o piso nacional que foi implantado, está sendo implantado agora, foi a primeira medida do ministro do governo Lula e que ele também era um projeto que quando o ministro da Educação, foi ele que colocou essa ideia do piso, o Haddad, que foi não só o piso nacional, mas o Fundeb, né? Hoje nós recebemos o valor do Fundeb em São José por uma política nacional colocada por nosso presidente. Por favor, pode passar essa. Bom, a próxima. Aqui, o governo estadual, ele está pagando retroativo o piso salarial. Então, todos os professores receberam nesse mês de março retroativo o valor de R$4.420 de vencimento. Infelizmente, não é o que acontece aqui em São José. Pode passar. Ah, desculpa, relativo a janeiro, mas foi em março, dois meses. Quero aqui colocar que as maldades não param por aí. Não contente em fazer um plano ruim às pressas, ainda fizeram manobras, não foi distribuído para a Comissão de Educação desta casa, que faz parte a vereadora Juliana Fraga, e infelizmente a comissão mais importante não discutiu esse projeto. É uma manobra. Pode passar? Conheça as emendas para corrigir as falhas e valorizar os professores. Nós fizemos uma emenda do plano antigo, o reajuste da tabela. Fizemos a emenda 4 do piso retroativo a janeiro. Fizemos também a emenda do plano novo, colocando aqui para que ele seja obrigatório aplicar linearmente o percentual de 6% cumulativo a cada grau. E fizemos a emenda importante, que é a emenda colocando também para os profissionais do magistério, da Fundais e do CEDINS de São José dos Campos. Próxima. O estudo do PLC, aqui a tabela... Terminando, porque acabou. Tem a proposta da tabela. Nós estamos aqui, essa questão da tabela que a vereadora Juliana falou. Foi um estudo que o Wagner colocou e é bem importante e que a gente quer
que isso seja aplicado na valorização dos professores. Então, infelizmente, as comissões deram parecer contrárias às nossas emendas, né, porque não passou pela Comissão de Educação, e nós estamos aqui lutando pela valorização dos professores, porque é fundamental, na cidade da tecnologia, que os professores que estão acima e estão num plano antigo tenha aí, de fato, uma valorização real, porque o que nós estamos vendo com essa nova realidade, uma desmotivação daqueles que lutam pela educação de qualidade. Então, essa é uma vitória importante, o piso nacional, que é uma vitória do nosso presidente Lula. Próximo vereador inscrito para falar, o vereador Dr. Zé Cláudio. Pode, deixa tudo aí. Deixa aí, a servidora mandou aqui agora. Pode deixar. Com a palavra, o vereador Dr. José Cláudio. Perdoa, vereador, eu me desliguei. Imagina, obrigado, presidente. Bom, mais uma vez chega um projeto nas nossas mãos, em que esse projeto, ele mostra uma coisa e faz outra. De novo, é um projeto que não respeita o servidor. Eu acabei de receber de uma servidora aqui, a Ila, que ela não, nós pedimos nosso aumento real e justo, não pedimos 86% de aumento salarial, queremos apenas reajuste, pedimos 15% piso retroativo. Então, na verdade, esse projeto é um projeto que ele não respeita a progressão de carreira do servidor. É um absurdo, em qualquer local, qualquer país do mundo, qualquer cidade, a pessoa, conforme ela vai acrescentando tempo e títulos e estudos e pós-graduação, ela vai merecendo mais, melhor salário. Então, é o respeito da progressão de carreira. Então, esse plano, ele acaba com a progressão de carreira, que parece que é o intuito do atual governo, é acabar com a progressão de carreira. Terça-feira, nós tivemos aqui na Câmara, vereadora Amélia, a visita do GCM. Nós nos reunimos e fizemos um documento que todos nós que estávamos lá, vereadores, assinamos e encaminhamos para o prefeito. E um dos pedidos dos GCMs era, além da melhoria salarial, que eles ganham R$ 1.842,00, e o nosso prefeito faz vários vídeos e posta na rede social do óculos inteligente, não sei o quê, e paga essa merreca para o GCM, essa vergonha de salário. E o que é o pedido deles? É a progressão de carreira, melhoria salarial, que é justamente o que os professores aqui de São José dos Campos, da rede pública nossa, querem. É um projeto que não só aumente, mas que respeite isso. E que esse projeto, infelizmente, não respeita. E, além do mais uma vez, problema jurídico e de constitucionalidade. Até nós temos advogados aqui no nosso meio de vereadores. Porque esse projeto, ele é o seguinte... Qualquer projeto de lei que implique na criação de aumento de despesa pública somente poderá ser sancionado quando dele constar a indicação dos recursos disponíveis próprios para atender os devidos encargos. E o recomendável é que fique claro no texto normativo que nós vamos votar do projeto que haverá recurso, da onde vem esse recurso. E o parecer nosso aqui, do nosso jurídico, finaliza que o projeto só estará disponível para votar, o projeto principal, desde que atendidas as observações realizadas. Ele aponte de onde vai vir, se tem um estudo de impacto financeiro, que não tem nesse projeto. Então, nós, vereadores, que hoje fazemos oposição, é engraçado que vem gente aqui defender que a gente
quer atacar. É, até agora há pouco teve um outro projeto aqui que falou da indenização, mas, por exemplo, indenizar um terreno público é inconstitucional e é crime de improbidade. Então a gente tem que votar em coisa que é ilegal, porque o senhor prefeito, o reizinho, quer que vote. Porém, esse projeto aqui, além de inconstitucional, ele acaba com a progressão, exclui a progressão de plano de carreira dos professores, não respeita, assim como não respeitou o GCM. Então, gente, a gente acaba tendo que votar, porque vai trazer uma melhoria salarial, mas vai acabar com o plano de carreira dos professores. Então, é mais um projeto que engana, é mais um folclore, uma mentira que chega para vocês, que a gente vem aqui mostrar de uma maneira sincera, entendeu? Para que vocês possam saber que, na verdade, é tudo uma festa e é tudo um grande teatro para enganar todo mundo. Em que se tem um rei e que tem os vassalos, né? Todos tem até palhaço nessa festa lá em cima, no sétimo andar, que fala, não, sois rei, sois rei. E ele desce mais um projeto que prejudica mais uma vez o servidor do município. E naquela contagem que eu faço, que hoje o senhor prefeito, ele tem a cultura contra, os servidores contra, o pessoal, todos os permissionários do Mercadão contra, o GCM contra. Então, ele está, o pessoal que mora na periferia de São José dos Campos, todas as pessoas estão contra o senhor prefeito. Só ele que não acorda para a realidade. Um dia ele foi servidor. Eu não entendo por que ele é tão ruim e tão maldoso para o servidor, que um dia ele foi servidor. Mas tudo que é ruim nesse mundo acaba, não há mal que persista, entendeu? Um dia isso vai ter fim. Então é uma pena esse projeto, é um projeto que engana, né? Vai ser votado com certeza, mas é uma grande mentira, tá bom? Obrigado, senhor presidente. Obrigado. Próximo orador inscrito para falar, o vereador Juvenil Silvério. Senhor presidente, senhores e senhoras vereadores e vereadores, público que nos assiste pela TV Câmara, pelas redes sociais, importante projeto hoje sendo aqui apresentado pelo Executivo, e eu quero já declarar, não só eu, como diversos vereadores da bancada aqui do nosso PSD, favorável ao projeto, porque valoriza aí essa categoria de servidor tão importante para a nossa cidade. Antes disso, senhor presidente, me permita, na minha fala ainda, como aqui vários vereadores que falaram antes, transversaram em outros assuntos, eu quero parabenizar, que eu não tive tempo no momento, a votação em plenário da questão da área da João Rodolfo Castelli. Isso vai permitir, obviamente, ser célere aquela desapropriação e poder, então, melhorar o acesso daquela comunidade que há muito tempo pede uma duplicação da via e agora vai acontecer. E é justo
o que foi feito aqui, que vai dar àquela senhora que mora lá há muitos anos, há mais de 40 anos, e eu moro naquela região, eu vivo naquela região, e eu conheço muito bem aquele espaço lá, eu sei que ela está contemplada pelos anos que ela está lá, e merece sim receber de todos nós aqui essa consideração. Parabéns aí à família, parabéns também ao prefeito Anderson Farias por essa iniciativa, e agora melhorando cada vez mais a região do Putim. Hoje, inclusive, eu estive de manhã lá, eu, o Fábio Pasquini, também o secretário Minoro, o Pedro, que é o gerente de área, ou seja, vários colegas trabalhando e melhorando a vida das pessoas. E semana que vem, presidente, eu coloco aqui no nosso telão as imagens da visita de hoje lá. Bom, primeiro dizer o seguinte, que parabenizar a gestão municipal, e aqui eu quero levantar todos os servidores da prefeitura que fazem uma bela gestão municipal, porque só assim é possível aplicar esse aporte na categoria dos professores. E por que isso, vereador José Luiz? Muitas cidades do país já perderam a sua capacidade de investimento em servidor por conta da lei de responsabilidade fiscal. Ou seja, é uma cidade, São José dos Campos, tem uma gestão não só aprovada em 70% pela população, mas também que traz a gestão. Como dizia outrora, colegas aqui nesse plenário, e que agora resolveu decidir por outro caminho, e eu respeito, fala assim, ó, gestão na veia. E é isso mesmo, é gestão na veia. E vamos apresentar aqui também, futuramente, brevemente, o resultado sobre o Instituto, onde a gestora, à época de 13 a 16, foi condenada pelo Tribunal de Contas. Vou mostrar aqui, calma. Tudo a seu tempo, sem atropelo, sem gritaria, sem exagero, sem histeria, porque as pessoas querem ouvir e saber da verdade do seu município. E é isso que nós vamos fazer. Pare e passo, com tranquilidade, respeito e muito mais que isso, boa gestão no serviço público. Vereadores, 19 milhões de reais serão aplicados nesse projeto. Ou seja, 19 milhões que vai para os professores e, consequentemente, isso, obviamente, vai ser aplicado na cidade, porque gera economia, gera renda, gera oportunidades para todo mundo. Então, isso é gestão. Isto é fazer a coisa certa. Primeiro porque pode, porque a cidade tem capacidade para isso. Ela está preparada para poder fazer esse aporte. E segundo, que eles merecem e muito, diria até, muito mais. Muito mais. Todos os servidores merecem muito mais. O problema é a forma legal de se fazer isso, e essa forma está sendo encontrada. Eu queria também, eu falei aqui anteriormente, até brinquei no plenário, e alguns colegas gostaram da brincadeira, eu queria que o governo do atual presidente pudesse chamar a colega para ser ministra da Educação, porque ela criou aqui na sua fala, eu quero que ela me diga em qual cidade do planeta tem esse tipo de gestão, ela criou um novo marco da educação. Lindo! Lindo falar isso. Pergunto, de 2013 a 2016, que estiveram no poder, o que fizeram? Não estou ouvindo vozes. O que fizeram? Nada! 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 Então, é falácia, é discurso de campanha, é cascata. E isso o servidor não admite, por isso que deu resultado, é cascata. Com a palavra o vereador Robertinho da Padaria. Eu não vou mais me calar diante de algum discurso nessa casa, só porque eu tenho pessoas que eu considero demais. Eu já trabalhei no governo do Carlinhos e falo isso e não me arrependo.
tenho grandes amigos, mas não vou mais admitir também discursos aqui mentirosos, não dá, isso eu não vou admitir mais. Se o projeto é ruim, vote contra, né? Vamos ver, quem acha que o projeto não é bom, do aumento de 10% estabelecido pelo MEC, então vote contra o projeto, é ruim, vote contra. Eu quero ver se vai ter coragem de votar contra o projeto de aumento de 10% para a rede municipal de todos os professores, tá? Agora, falar é fácil. Ah, eu vou fazer plano de carreira, vou fazer isso, vou fazer aquilo. Mas e o dinheiro? Ah, mas São José tem dinheiro. Sim, lógico que tem, porque tem gestão. Sabe fazer gestão. É por isso que São José tem dinheiro sobrando. Porque tem um prefeito que sabe fazer gestão, que é o prefeito Anderson Farias. Mas não é porque tem dinheiro sobrando, não. Tem que investir num todo na cidade, num todo. Agora é o seguinte, o secretário da Educação, ele não enfiou nenhum projeto a goela abaixo de ninguém. É, houve muita conversa, inclusive, com os professores. Lógico, nunca você vai agradar todos. Você não agrada todos. Você esquece. Agora, eu participei de todos os governos. Agora, isso tudo que a vereadora falou, que inclusive ela gritou ali pra caramba, não sei se ela fala assim quando vai dar aula também, até saltou a veia do pescoço. Se no governo que eu participei, se tudo que ela falou foi aplicado, que eu não me lembro, eu estava lá. Tudo que ela falou ali de plano de carreira se aplicou no governo quando eu estava do governo do Partido Trabalhador, eu estava lá. Falar é fácil. Não tinha dinheiro, seu vereador, para pagar nem o salário atual dos professores. Eu estava lá. Nem para pagar o salário atual tinha. Agora, vim aqui falar, é bonito. E outra coisa, falar mentira. Ó, isso aqui é mentira. Porque a vereadora sabe que não pode. Como é que você vai estender o plano de carreira do piso para as fundações? Não pode, vereadora. Isso aí é fazer política falando mentira. Fundação é CLT, vereadora. Será que você não sabe que Fundaz é CLT, SECOI, CETINS são CLT? Não pode ser a mesma coisa. Se eles quiserem dar aumento, nem precisa consultar o MEC, eles podem dar aumento para a hora que quiser para o professor. Não precisa. Então, vamos falar a verdade. Então, eu não vou mais admitir esse tipo de coisa. E outra coisa também, vereador Juvenil. Eu vejo o vereador falar aquele negócio de raiva, de ódio. Eu não sei, eu não vejo isso no prefeito. Eu vejo, sim, raiva, ódio. Alguns vereadores, quando vai falar aqui, raiva do prefeito, ódio do prefeito, uma raiva do prefeito danado, porque o prefeito toma decisões de projetos que muitos não têm a coragem de fazer, que vai empurrando, vai tapete. Vamos empurrar para outro prefeito, porque eu não quero esse tipo de problema. Tantos projetos que a cidade precisa fazer, que é a questão do instituto, que ninguém tem, às vezes, tem coragem de resolver, que vai mexer no bolso do contribuinte, que é difícil, tem que ter coragem para fazer projeto assim, né? Como prefeito passado também, que falou também, não pagou o aporte, que eu estava também. Então é fácil você falar e empurrar. Então, os servidores que estão nessa casa aqui, ó, cuidado, com muita promessa. Prometer é fácil, eu quero ver cumprir. É porque eu faço, eu pago, porque eu estava lá, não tinha dinheiro nem para pagar o salário de vocês. Olha lá, estava na casca. Hoje a prefeitura, se algum servidor está insatisfeito na prefeitura, graças a Deus não falta dinheiro. Não falta dinheiro, dinheiro tem sobrando, porque tem gestão, senhor vereador Juvenil Silvério. Só informando aí que, segundo o meu amigo doutor ali, é raiva da câncer. Com a palavra, vereador Renato Santiago. Obrigado, Juvenil. Pela parte, eu gostaria de deixar só um questionamento aqui, né, Juvenil? Nós temos alguns marcos na cidade, né? De 2011 para 2012, nós tivemos a mudança do plano de carreira, porque senão, fatalmente, essa conta estaria estourando hoje, né? Teríamos um déficit gigantesco, ainda maior na Previdência, não conseguiríamos pagar o salário dos professores, e isso traria um grande problema. A partir desse ano, né, de 2011, 2012, o plano de carreira foi mudado, então existe o plano antigo para os contratados antes dessa época e o plano novo para os contratados depois. E aí fica o meu questionamento, se na época do governo PT, que tanto questiona o plano de carreira dos professores, se houve alguma sugestão, se houve algum projeto
para melhorar o plano de carreira ou para revogar a mudança que foi feita no governo Cury, juntamente com o Anderson, com todos que participavam lá. Se teve, Juvenil, você que estava aqui, ainda não estava, né, se teve alguma mudança. O que eu sei é que eu assumi uma direção na Secretaria de Educação a partir de 2017, logo depois desse governo, e não se tinha dinheiro sequer para comprar papel higiênico para as escolas. Meu querido Renato, só para te informar, o governo, o governo trágico que passou por aqui, nem os estagiários pagavam, mandaram embora sem indenização. Nem os estagiários pagaram. E outra coisa, a cesta de Natal para os servidores, não deram também. Ou seja, eles têm um discurso, uma falácia, mas na prática não fazem nada. Né? A vereadora veio aqui e falou o seguinte, até fui me informar com alguns colegas que são mais inteligentes que eu, o que é foca, né? Não entendi. Eu achava que era o Mário Fofoca, né? o nosso investigador. É porque foca come sardinha. Sabe por quê? Eu estou esperando a picanha até agora. O governo do Lula diz que dá picanha. E cadê a picanha? Então, vereadora, calma, vai devagar. Sardinha é bom também, viu? Sardinha, atum, um peixinho é bom para a saúde. Vereador Pascucci. Obrigado, Juvenil. Rapidamente, só para colaborar com o assunto, e até fazer uma correção do senhor. O senhor falou, não tem nada que fizeram, fizeram uma coisa. Eu era estagiário em 2016, ali na prefeitura. E, de repente, o nosso ticket que recebia nas férias, quando o servidor abonava, ele foi cortado lá em 2015, 2016, cortaram o ticket. E que prejudica? Prejudicou quem ganha menos. Aqueles estagiários, o servidor, eu ganhava R$2.000 e ganhava 374 de ticket. Tirava férias, não tem mais o ticket. Então, e o pior, sabe qual é o pior, senhor presidente? Tem muita gente do sindicato aqui, que hoje protesta, está batendo no vidro, e estava lá em cargo comissionado, ficou quietinho na época. E agora, é isso aí. Estavam todos lá em cima, em cargos comissionados, e agora estão aqui criticando porque nós vamos dar aumento para o professor. É impressionante, eu como servidor, de verdade que sou servidor, e a gente procura buscar sempre melhor para o servidor, fico indignado com a mentirada que fazem e fazem populismo com uma coisa tão séria. Obrigado, Juvenil. Colega vereador, só para concluir aqui a minha fala, né? Eles têm um discurso desconexo com a realidade, mentem para as pessoas. Eu me lembro de 2017, quando nós voltamos aqui para a administração, encheu de gente aqui no sindicato. Eu falei, ué, onde vocês estavam de 2013 a 2016, hibernando? Impressionante, ninguém vinha aqui protestar nesses 4 anos. Impressionante, mas é isso, é o jeito PT de fazer, né? E aliás, agradecer ao vereador Pascucci que veio dessa declaração, porque era estagiário na época, ou seja, o que eu falei aqui, que estagiário foi demitido sem indenização, não é mentira, ele mesmo comprovou aqui. Lino Bispo. Caro colega Juvenil Silvério, Vossa Excelência falou uma frase aí que eu preciso discordar do senhor. Você falou que eles ficaram de 13 a 16 e não fizeram nada. Eu quero discordar e dizer que fizeram sim. Fizeram uma compra de kit escolar que foi uma vergonha nacional. O Brasil todo viu São José dos Campos pagar absurdo numa caneta, numa borracha, num caderno sem qualidade. Foi uma vergonha. Inclusive, foi motivo de ceia nessa casa. Fizeram sim, vereador. Eles deixaram o nosso povo sem cirurgia. Deixaram o povo sem remédio, porque não pagavam. Deixaram o povo sem consulta, porque não sem exame, porque não pagava o Vale Clean. O hospital que tinha aqui no satélite, o Provisão, que atendia a prefeitura, no Bosque, teve grande dificuldade financeira porque eles não pagavam. Eles fizeram muito, sim, muito mal para a nossa cidade. Eles atrasaram a nossa cidade em muitos anos. O prefeito chegou, tinha uma dívida enorme. Vossa Excelência sabe como que vai dizer que não fizeram nada, vereador? Não é? Então, eu quero dizer a Vossa Excelência,
pede para as vereadoras aqui falar com o governo federal aumentar o Fundeb, ué. Boa. Manda mais dinheiro. Manda mais dinheiro, mas não dá, vereadora. Ele mandou pro piso. Concluo, manda ele mandar pros professores. Tempo já tá encerrado, por favor. Então, vocês são governo federal, tá certo? Pede ao governo federal para mandar dinheiro para a educação. Tá certo? Então é muito fácil, Vossa Excelência, ali, não é? Exaltar a jugular falando bonito para a torcida, vereadora. Obrigado, vereador. Senhor presidente, para concluir apenas, esse projeto contempla principalmente aqueles dando gás aos novos servidores, né, isso é importante, valorização, e também vai do efetivo até o PD, ou seja, um projeto que contempla a todos. E o sindicato defende, sim, o ex-prefeito e a ex-administração, menos o servidor. Encerrado a discussão do processo, em votação o processo. Vereadores favoráveis permaneçam com... Vereadores, o regimento interno fala que caminhamento de votação só são os líderes. Os líderes, doutores Zé Cláudio, Zé Luiz, Fernando Petit. Em votação, depois a Vossa Excelência pode falar a votação. Vereadora, o caminhamento de votação só a liderança, doutor José Cláudio, Zé Luiz e Fernando Petit. Depois, a justificativa de votação, vocês poderão falar. Ela é líder do PT. Ah, Juliana Fraga é líder do PT. Então, com a palavra, encaminhamento de votação, a vereadora Juliana Fraga. Me perdoe, porque os vereadores conhecem o regimento, mas toda hora esse vereador tem que estar explicando para vocês. Mas é a minha função, eu sempre vou estar passando para vocês. Com a palavra, a vereadora Juliana Fraga. Desculpa, vereadora, eu não liguei aqui. Bom, pelo vereador que me antecedeu, a população está satisfeitíssima com a gestão agora, né? Na saúde, no transporte, com gastos desnecessários com os recapeamentos, com a Via Jaguari, que não tem morador nenhum, está satisfeitíssima. Mas nós vamos votar sim. Claro que nós vamos votar o piso salarial. Imagina, o que eu coloquei e apontei foi a mudança do plano de carreira e o não a retroatividade que podia ser pago, a mudança do plano de carreira dos professores, que é a valorização dos professores, que esse piso não contempla. Esse projeto não contempla. Na verdade, o projeto tirou a valorização dos professores. Porque, claro que nós vamos votar o piso. Mas a valorização dos professores, que seria o plano de carreira decente, isso foi tirado. É isso que nós apontamos, né? Agora, o que foi feito na gestão? Um terço dos professores hoje tem o tempo fora da sala de aula para preparar. Os 20% no HTC que foi juntado junto com o salário. Claro que teve melhorias. É que os vereadores, eu acho que não acompanharam direito à época e agora vive para defender tudo que esse prefeito manda. Com a palavra, o líder Walter Hash. O PSC encaminha voto favorável ao projeto, até porque é o piso dos professores, é o mínimo que ele pode ganhar. Agora, lamenta que as emendas foram rejeitadas nas comissões, porque se houver inconstitucionalidade, desde que aprovado no plenário o prefeito sancionar, ele torna-se constitucional, esse é o meu entendimento. Agora, é uma pena, deveria retroagir a 1º de janeiro, com certeza, né? É uma das emendas. A outra emenda é a questão dos 10%, que é exatamente da valorização dos profissionais da educação. A outra é os 6%, porque, como disse já, quando nós votamos o piso na gestão passada, né? O ex-vereador, doutor Elton, hoje é deputado estadual, né? Esse plano... A cada 3 anos dá para comprar um sanduíche. A cada 3 anos. Então é um plano que realmente prejudica muito o professor da nossa rede. A outra emenda é estender aos professores da Fundaz, da Cedinha, etc. Tal. Se há inconstitucionalidade, então vamos pedir para o executivo mandar um projeto para fazer esse acerto para esses professores. Com a palavra, o líder do PSDB, o vereador doutor José Cláudio. Encaminhar o meu voto, doutor José Cláudio. É óbvio, a gente tem que votar favorável, né? Mas o Walter falou tudo, deveria ser retroativo a 1º de janeiro. E
um vereador que foi ali em cima falou dos 70% de aprovação do atual prefeito e que ele tem credibilidade para fazer. Só que ele não falou que na mesma pesquisa o atual prefeito não é conhecido por 84% da população. No cenário 1, tomou de 32% do Cury, 16% dele. No cenário 2, ele empatou tecnicamente com a Dulce, que não tem essa máquina toda, e o ex-prefeito Carlinho. Então, prefeito, sinceridade, o senhor está mal. No ano que vem, o senhor vai deixar essa cadeira. Porque pro Cury, o senhor teve 32-16, a Dulce foi 17-16 e o Carlinho com 15. Prefeito, o senhor está mal, reizinho. Encaminhamento de votação, Robertinho da Padaria. Eu também, o senhor presidente, o Cidadania, né, vota favorável a esse projeto de aumento de 10% de todos os professores da rede municipal. Parabéns ao prefeito Anderson Farias, levando esse aumento então para todos os professores da rede municipal. Eu também só quero fazer um comentário, já que o vereador antecedeu falou. Que eu saiba, o prefeito Anderson Farias nunca foi candidato a nada, né? Ele nunca foi candidato a nada, a não ser vice-prefeito, né? Vai ser candidato a prefeito e saiu uma pesquisa, 70% de aprovação. Quando eu vi, até assustei, mais do que o Felício até, 70% de aprovação, né? Ele nunca foi deputado, nunca foi prefeito, nunca foi nada. Agora ele é um vice-prefeito e assumiu, então, a prefeitura deixada pelo Felício Ramuto, que virou vice-governador. Eu acho que está muito, eu acho que está com muito, 70% de aprovação. E sair em segundo lugar na pesquisa contra uma pessoa que já foi prefeito e deputado, olha... Sinceramente, vamos ver então, o ano que vem nas urnas, o que vai acontecer. Em votação, o processo. Vereadores favoráveis. Informamos os senhores vereadores que as emendas de número 1 a 4 foram rejeitadas pelas comissões. Nos termos regimentais, não serão, portanto, votados. Em votação, o processo. Vereadores favoráveis permaneçam como estão, os contrários que se manifestem. Nenhum voto contrário, senhor presidente. Nenhum voto contrário, está aprovado por unanimidade. Justificativa de votação, a vereadora Dulce Rita. Também votei a favor, embora com muitas restrições, porque é melhor pingar que secar. Só queria falar que 19 milhões de aumento de renda para... Por um montante de 974 não significa nada. Que a desvalorização do professor, fim de plano de carreira, falta de respeito, que é todo o que a gente escuta lá no sétimo, no terceiro, todos os funcionários que mais reclamam é a falta de respeito pelos aloprados do sétimo. É o apelido que a administração está dando para esse governo. A GCM, vocês viram, né? Valoriza tanto o professor que estão protegendo o professor nesses fins de mundo aí, nas áreas perigosas, com WhatsApp, porque a GCM não tem nem o rádio. As emendas, infelizmente, foram rejeitadas, que nem passou pela comissão, nem por coisa nenhuma. O Instituto de Previdência, o Tribunal de Contas fala melhor que a gente, e que, infelizmente, sem cirurgia e sem remédio, essa administração continua com o mesmo modelo, que nunca se viu uma crise na saúde de tanto, por falta de remédio, por falta de dinheiro. Porque não vai falar que é funcionário, que é médico, que é isso, que é aquilo. É o prefeito que não está dando dinheiro para a saúde. Por isso que a saúde está esse caos. 7 horas da manhã, superlotado, tudo superlotado, sem medicamento, prateleiras vazias. Então, não é o professor que tem que pagar essa conta, não. E se quiser mesmo apoiar o professor, dá salário para professor. Quer apoiar a educação? É com salário, né? Conversa mole. E com proteção. Como que põe um guarda, o GCM, sem o rádio? Sem rádio, né, nessas escolas? Os professores... A prefeitura está aloprada também. Justificativa de votação, o vereador Juvenil Silvério. Senhor presidente, votamos favorável a esse projeto e ainda bem que o plenário todo foi
sensível a isso, unanimidade, importante essa unidade aqui da casa em favor do servidor, isso é maravilhoso. Mas eu queria só relembrar, a vereadora, ela continua fazendo provocações, né, de que em 2012 foi lançado um prêmio ao magistério, cujo prêmio foi feito em 2012, instituído, 13, 14, 15, 16, não foi aplicado esse prêmio aos magistérios e foi o governo Felício que acabou dando esses prêmios a esses servidores. Então, o PT fala, PT não faz. Justificativa de votação, vereador Dr. José Cláudio. Votamos favorável, presidente, porque não tem como a gente não negar isso para o servidor, mesmo que seja da maneira errada. Então, a gente votou favorável. E só para corrigir o vereador que esteve aqui, me antecedeu, que 70%, ele falou que o prefeito não é candidato, porém, a gente precisa ver na Band quem que encomendou essa pesquisa, então, porque o nome dele estava lá. E, normalmente, você tem que autorizar o seu nome para estar na pesquisa. Então, relembrando, Eduardo Cury, 32%, Reizinho Anderson, 16%. Reizinho Anderson, de 17%, Dulce, aqui, a pobre, humilde, trabalhadora Dulce, 16, empate técnico, e Carlinho, 15. Então, normalmente, vereador, para citar o nome numa pesquisa, a gente pergunta. Tudo bem que ele é meio tonto, mas pelo menos respondeu que eu posso colocar o meu nome na pesquisa. E tomou um pau do Cury e empatou com a Dulce. Então, eu acho que as pessoas têm que falar a verdade. E rolou uma outra pesquisa também, que apenas 17%, eu quero que vai ver a aprovação do governo dele, depois dessas barbaridades da GCM, e outra pesquisa, essa pesquisa deve ter sido feita no Urbanova e no centro aqui, vai fazer no Jardim do Lago, vai fazer na Zona Norte, vai fazer lá no Buquirinha, vai fazer no Jaguari, para ver como é que vai dar a popularidade dele, do seu reizinho, o tonto. Justificativa de votação, vereadora Melanão. Senhor presidente, como a pesquisa mexe com a cidade, infelizmente. É só lembrar que o nosso candidato a prefeito é o Wagner Balieiro, mas está aqui, está todo mundo aqui falando o nome do Carlinhos hoje. Faz 2 dias que saiu essa pesquisa e o nome dele foi falado aqui nesse plenário por diversos líderes do prefeito. Mas eu quero aqui falar que tem que dar retroativo, lembrar aqui do presente. Retroativo para janeiro, porque o governo do PT, o governo Lula, ele mandou dinheiro para janeiro. E para janeiro não é para comprar nenhuma outra o móvel à vista, nada, é para dar, para valorizar os trabalhadores da educação. E foi o governo Haddad que mandou e fez esse plano importante para o Brasil, porque nós temos responsabilidade e sabemos que o desenvolvimento desse país é com investimento em educação. São José recebe mais dinheiro do Fundeb, é só ver os dados, mas foi com a proposta que foi apresentada pelo Haddad, que hoje é o ministro da Economia, que se aumentou e é justo que aumente para todos os municípios. Então, quero aqui lembrar, retroativo sim, porque o dinheiro já veio retroativo e é importante que seja aplicado. Justificativa de votação, a vereadora Juliana Fraga. Bom, a justificativa é que é óbvio, toda a valorização dos professores é bem-vinda, apesar desse governo não valorizar os professores, porque o piso não é a valorização, um plano de carreira decente para quem trabalha na rede a vida inteira, isso sim seria a valorização dos professores. O piso é o mínimo, né? É o salário mínimo dos professores, e como foi mostrado, esse prefeito não valoriza, inclusive só teve uma premiação. O vereador não sabe, porque os professores entraram na justiça contra o Felício, contra o Anderson, porque eles também não deram nenhum prêmio para os professores. Os professores tiveram que entrar na justiça. Mas então a justificativa de voto é que toda a valorização dos professores é bem-vinda, mas esse prefeito Anderson, juntamente com o prefeito Felício, 8 anos já, está quase completando 8 anos de governo, só tiraram dos servidores, só tiraram dos professores. Justificativa de votação, vereador Lindo Bispo. Agora volta. Senhor presidente, então, nós votamos favorável por entender que os professores, principalmente os professores PDs, mereciam
esse reajuste do piso. Vamos dizer que os outros não mereciam? Claro que não, merecia também. Né? Qual trabalhador que não merece aumento do seu salário? Mas nós, no caso aqui, nós estamos tratando do piso salarial, que atinge uma faixa, um número de profissionais, de professores. Então, quero aqui cumprimentar os professores que também têm um trabalho muito bem feito na cidade, são pessoas preparadas e que às vezes sente, viu, vereadora, um tanto, vamos dizer assim, discriminados. Porque, mas você está aumentando para eles, por que não aumenta o meu que estou há tanto tempo? Essa é uma fala que às vezes corre no meio dos colegas professores. Eu acho que a gente tem que, assim, valorizar o professor que está aí com menos tempo e ele tem direito a esse piso salarial. Agora, falando aqui daquilo que a vereadora falou ali, que o candidato deles apareceu na pesquisa, eles já perderam a eleição, na eleição passada, já perderam para o meu partido. Então já não é, não é? O PT não volta mais para São José. O povo de São José já foi vacinado, não é? Já foi vacinado. Então, Vossa Excelência vão ter que esperar muito tempo para, de repente, vir ocupar alguma posição. Porque vocês passaram pela cidade e deixaram um déficit negativo grandioso para a nossa cidade. Justificativa de votação, vereador Walter Rasch. Senhor presidente, antes de justificar meu voto, parabenizar a vereadora Dulce Rita, que foi muito bem pontuada nessa pesquisa. Eu, Dulce, parabéns para você, ao Elton, ao Cury, todos que foram pontuados. Mas eu queria dizer o seguinte, gestão na veia, a veia leva sangue ruim, não é isso, Zé? Sangue sujo. Então, mas vamos lá. Realmente, coisas boas, coisas são feitas por toda a administração. Isso a gente tem que elogiar mesmo. Agora, a questão da educação, de valorização do professor, é que não tá sendo feito direito. Porque um piso de um engenheiro é em torno de 10 mil reais. Por que que o do professor não pode ser 10 mil reais? Se tem dinheiro, aliás, me preocupa muito esse dizer que tem dinheiro. A dívida da prefeitura, que fechou em 2022, é de 732 milhões. É um quarto do que arrecada a cidade. Então, que administração é essa? Outra coisa, precisava de comprar aquele prédio da Tecnasa para fazer a Secretaria de Educação? Nós já temos a Secretaria de Educação, era só reformar ali. A reforma que está fazendo lá poderia ser feita aqui, na Vila Industrial. Então, essa questão de ter o dinheiro é perigoso até por causa dessas coisas que acontecem, que a gente tem que desconfiar. Era isso, presidente. Justificativa de votação, vereador Fernando Petit. Bom dia, presidente, bom dia a todos os vereadores, o MDB, né, juntamente aqui, eu, vereador Rogério Cassem, votamos favoráveis. E lembrando, né, já vim no microfone da outra vez falando da valorização do professor, acredito muito que vai ter um estudo ainda para que a gente possa evoluir e fazer jus aos professores. Mas lembrando, queria aqui também lembrar, foi muito comentado a época dos 4 anos do PT, à frente de São José dos Campos, né, do prefeito Carlinhos de Almeida, lembrando de um detalhe na educação, a Feira do Jovem Empreendedor, que todo mundo acompanha, é uma feira que existe em São José dos Campos, mas o Brasil inteiro acompanha, e nesses 4 anos do PT, ela acabou não existindo, não houve mais a Feira do Jovem Empreendedor, que logo no primeiro ano do prefeito Felício voltou em um tamanho inferior, porque se tinha que resgatar, né, todo um programa que tinha sido eliminado, tinha sido encerrado pela gestão. Então a gente vê também que não podemos falar só do momento, né, tem que lembrar tudo o que aconteceu. Eu só peguei um dos itens, né, que o empreendedorismo é um assunto que a gente batalha muito aqui pela frente, a Frente Parlamentar do Empreendedorismo. A gente tem que lembrar também, o discurso é um, mas as ações no passado também são bem diferentes. Justificativa de votação, o vereador Robertinho da Padaria. Bom, votei favorável ao projeto, é claro, todos votaram favorável, engraçado, criticaram e acabaram votando favorável ao projeto, que bom. Senhor presidente, eu fiquei um bom tempo na prefeitura, a gente está lá praticamente diariamente,
E a cidade tem dinheiro sobrando sim. Só que ela começou a ter dinheiro sobrando a partir dos 6 meses da gestão do hoje vice-governador Felício Ramute. A partir dos 6 meses de gestão dele, a cidade começou a ter dinheiro sobrando e tem sim. Só que ela sabe, de fato, aonde é o local que é mais necessário investir na cidade. E pesquisa, não precisa pedir autorização para fazer pesquisa, é uma pesquisa que foi feita, eu tenho certeza que ninguém ligou para o Cury, ninguém ligou para o Anderson, ninguém ligou para o Carlinho para fazer pesquisa da Band, imagina, isso não existe isso aí, não precisa, são pessoas públicas. Agora o seguinte, o Cury, eu não tenho procuração para falar do Cury, tá? Mas o Cury é um amigo meu. Foi excelente prefeito, até seria o meu candidato, né? Se eu não for votar no Anderson, eu voto no Cury para prefeito, porque ele foi um grande prefeito. Mas hoje, eu não tenho que ficar, eu vou esperar, eu vou tentar, eu não tenho que negociar nada comigo. O meu candidato a prefeito é o Anderson e pronto, acabou. Independente de qualquer coisa. Hoje, ele saiu a pesquisa, 70% de aprovação, tá? Não adianta. Mas o Cury... Sim, o Cury foi um prefeito da cidade já. É uma pessoa bem vista na cidade, sim. É uma excelente pessoa, sim. Quando eu estive com o Cury faz algum tempo, inclusive o vereador Zé Luiz, ele me disse que ele não é candidato a prefeito. Se a cidade tivesse mal, ele viria. Falou, olhando nos meus olhos. Falou, Robertinho, se a cidade estiver mal, eu venho candidato a prefeito. Mas não é o caso que está acontecendo. A cidade está bem gerenciada pelo prefeito Anderson Faria. O Cury falou isso olhando no meu olho. Ele pode até mudar de opinião, vir candidato a prefeito se ele quiser. Mas ele falou no meu... Aliás, ele falou aqui na sala, quando eu ainda era presidente. Então, eu estou muito satisfeito e muito animado e contente de saber que a nossa cidade tem um prefeito bem avaliado e um prefeito que tem a responsabilidade em saber como gerir o dinheiro público. Em discussão, o processo número 8870/2022, projeto de lei número 308/2022, autoria do vereador Marcão da Academia. Em votação, o processo. Vereadores favoráveis permaneçam como estão, os contrários que se manifestam. Nenhum voto contrário, senhor presidente. Nenhum voto contrário, está aprovado por unanimidade. Em discussão, o processo número 1690/2023, projeto de lei número 55/2023, autoria do vereador Rogério Lacazem. Escrito para falar no processo, o vereador Rogério Lacazem. Com a palavra, o vereador Rogério Lacazem. Bom dia, senhor presidente, toda a mesa, nobres vereadores e todas as pessoas que nos assistem aqui pela TV Câmara. Por gentileza, o Beto, a foto do PowerPoint. Eu queria aqui falar sobre o projeto de lei número 55/2023, que declara de utilidade pública municipal a Associação Missionária Mãos Ativas, a AMA. E cumprimentar também a senhora Sandra Pereira de Carvalho, a presidente da associação, a senhora Sandra Prado, assistente social, e a senhora Maria das Graças dos Santos da Silva, que é a pedagoga da entidade, que estão aqui presentes. E sejam bem-vindas. Apresentamos a presente proposição visando permitir a declaração de utilidade pública a Associação Missionária Mãos Ativas, AMA, com sede na Travessa Recanto do Caetê, número 120, no Altos de Caetê, nessa cidade. A entidade social, dentre suas finalidades precípuas, se destaca pelo desenvolvimento de projetos sociais com finalidade de educar e criar atividades para melhorar a qualidade de vida da população joseense. Com o intuito de oferecer uma nova perspectiva de vida para crianças da comunidade joseense, a AMA implementa oficinas, palestras e ações sociais que contribuem no avanço cognitivo e social. Outro sim, relevante ressaltar que a entidade promove um programa que visa
profissionalizar, estruturar e ensinar pessoas de todas as idades, entre jovens e adultos, a tornarem-se empreendedores, que gera complementação de renda financeiras de famílias, mitigando o estado de vulnerabilidade econômica. Cabe enfatizar ainda que a AMA, em seu programa de ação solidária, visa oferecer atendimento à população em situação de vulnerabilidade social através de projetos sociais que melhoram sua qualidade de vida. Nessa esteira, rendemos a apresentação dessa justa proposição em face do trabalho desenvolvido pela Associação Missionária Mãos Ativas AMA, na pessoa da senhora Sandra Pereira de Carvalho, através da qual, com ênfase no segmento social, permite a execução de uma política pública, portanto, voltada para o interesse social da população de nossa cidade de São José dos Campos. Destarte diante do excelente trabalho, política social e cultural que desenvolve no âmbito do município de São José dos Campos, entendemos a importância da declaração de utilidade pública, com arrimo na Lei Municipal número 3.268, de 25 de setembro de 1987, que fixa as condições para a declaração de utilidade pública e da outras providências. E eu pediria agora que o Beto colocasse um vídeo onde a TV Câmara fez uma matéria sobre a entidade, para que vocês possam, né, conhecer um pouquinho desse grande trabalho que é desenvolvido pela AMA. Por gentileza, Beto. De volta com o Tramitando, vamos conferir agora um projeto de lei do vereador Rogério da Cazem, que pretende declarar a Associação Missionária Mãos Ativas como uma instituição de utilidade pública no município. Por isso, a gente foi até a região do Recanto Caeté para conhecer o trabalho que eles desenvolvem por lá. Já faz mais de 10 anos que a AMA, a Associação Missionária Mãos Ativas, atua em São José dos Campos, uma entidade social que surgiu com a missão de dar mais oportunidades para jovens e apoio para famílias em situação de vulnerabilidade. Tudo começou com o sonho da dona Sandra, que depois de 32 anos de trabalho na rede municipal de ensino de São José, decidiu se dedicar ao trabalho voluntário. Eu trabalhei 32 anos na rede municipal, na Secretaria de Educação, fui diretora, orientadora, professora, e sempre gostei muito dessa área. E meu sonho era empreender uma ação que pudesse fazer a diferença na cidade. A AMA atua em diversas vertentes, projetos esportivos, culturais e de lazer destinados a crianças e adolescentes e projetos sociais, que atendem a população mais carente, com o intuito de garantir assistência e geração de emprego e renda. Agora, o próximo objetivo da associação é conseguir a declaração de utilidade pública. Vai me trazer a possibilidade de participar de editais, não só junto ao governo, né, público, a ordem pública, governo, né, mas também em relação às empresas. Porque a AMA hoje não tem nenhuma ajuda governamental, então eu preciso desse recurso, eu preciso dessa visibilidade. E eu acredito que a AMA faça um trabalho relevante na cidade de São José dos Campos, daí o título de utilidade pública, que vem bem a calhar nos nossos 10 anos AMA. Ter a declaração de utilidade pública é um passo muito importante para organizações sem fins lucrativos, algo que o vereador Rogério da Cazem conhece bem, já que o terceiro setor é uma das frentes de trabalho do parlamentar. Para garantir mais apoios a essas entidades, a exemplo da AMA, o parlamentar apresentou um projeto em tramitação para tornar a ONG uma instituição de utilidade pública no município. Eu sou conhecido por Rogério da Cazem,
em razão da entidade que eu presidi durante 13 anos, a Associação Casa de Amparo Social Emanuel. E nesses 13 anos, a casa ainda não tem utilidade pública. Então eu entendo a dificuldade que as entidades que não têm esse título sofrem. A utilidade pública, ela abre portas, né? Ela fortalece a entidade para novas parcerias, para conseguir verbas, né? Para tocar, para levar em frente o projeto. Eu entendo que há muitas dificuldades para quem não tem utilidade pública. E o vereador reconhece o quanto o trabalho social e instituições sem fins lucrativos são estruturas fundamentais para a sociedade. Há entidades que fazem serviços sociais em determinadas comunidades onde a prefeitura não chega. Por exemplo, projetos sociais nas áreas esportivas, como judô, taekwondo. Nós sabemos que o esporte, ele transforma vidas, né? Ele faz maravilhas na vida de crianças carentes. Para Sandra, poder público e terceiro setor andam juntos. É uma parceria, né? Nós não existimos, nós, ONGs, aliás, OSCs, né, a Organização da Sociedade Civil, a partir da mudança da lei de 2014, nós não existimos para suprir aquilo que o Estado não possa fazer, não. Nós queremos ser parceiros em decisões. E com o título de utilidade pública, o trabalho voluntário desempenhado pela associação ganha ainda mais valor e reconhecimento. E a gente vê que nos países de primeiro mundo, o trabalho voluntário é muito bem visto e nós temos que resgatar isso no nosso país, no meio das pessoas, porque ele traz muito crescimento, não só pessoal, mas para as pessoas que estão envolvidas. Eu falo que o trabalho voluntário é uma ferramenta que não pode faltar em nenhuma instituição, em nenhuma empresa, ele faz parte da lei. E aqui a gente tem tido experiências fantásticas com os nossos voluntários. E quem é voluntário aqui na AMA gosta muito do que faz, como a dona Francisca, que atravessa a cidade para ajudar no que for preciso. Ah, o trabalho voluntário está no meu coração. Eu amo fazer esse trabalho e eu atravesso a cidade mesmo. Para mim não tem nenhuma dificuldade. Eu moro na Zona Leste, no Parque Nova Esperança, né? Mas para mim é um prazer, toda vez que eu venho aqui, que eu posso contribuir, né, para o crescimento de outra pessoa. Então, acho que o trabalho voluntário tem que estar no nosso coração. E é muito edificante quando você participa de forma direta ou indiretamente na vida de outra pessoa. E o vereador reforça o papel da Câmara Municipal em olhar para as necessidades do terceiro setor no município. E eu fico assim muito feliz de verdade, no meu mandato, de ter esse privilégio de conceder a utilidade pública para a AMA. É uma entidade social que tem assim, grandes trabalhos realizados, não só na região norte, mas em toda a cidade. Eu queria também passar a palavra para o meu amigo, vereador Petite. Bom dia novamente. Primeiramente, parabenizar você, Rogério, né? Vai fortalecer esse belíssimo trabalho, não conhecia, né? Tive a oportunidade aqui, hora que conhecer um pouquinho através do vídeo. Aqui, parabenizar esse cara aqui o tempo todo, né? A sessão às vezes demora, a Sandra Pereira Carvalho, que é a presidente, Sandra Prado, assistente social, Maria das Graças, a pedagoga. Eu sei que vocês três é só uma pontinha do iceberg, né? De um grupo muito grande, parabéns, fiquei muito feliz. O Rogério tinha me mostrado o histórico, um trabalho que desenvolve ajudando as pessoas no empreendedorismo, né? Mostrar para as pessoas que elas têm condições total de alcançar seus sonhos. Parabéns que esse projeto vem fortalecer, mas o grande mérito está em vocês, né? A gente aqui, todos os vereadores já concederam o título de utilidade pública, mas é preciso que a documentação esteja em dia, né? Toda a existência, desde o início da entidade, que seja um trabalho sério. Então, hoje está sendo aqui só uma pontinha de mostrar todo o trabalho seríssimo que vocês fazem. Parabéns novamente, meu companheiro de partido, Rogério da Cacém, e que venham outros projetos semelhantes para que a gente possa fortalecer o social e o empreendedorismo aqui em São José dos Campos. Parabéns. Obrigado, vereador. E eu queria desejar para a AMA, para a senhora Sandra, toda a sua equipe, que, como diz uma oração da Bíblia, a oração de Jabes, quando ele orou, ele falou para o Senhor: Senhor, eu desejo que o Senhor amplie a minha tenda, que a sua tenda, que a AMA seja ampliada, e que Deus, ele sopre o nome de vocês nesses quatro cantos da cidade. É o que eu desejo de coração. E nos termos
regimentais aqui, eu submeto, né, à presença dos nobres vereadores esse projeto para apreciação e peço a todos a votação unânime. Obrigado, senhor presidente. Em votação, o processo. Vereadores favoráveis permaneçam como estão, os contrários se manifestem. Nenhum voto contrário, senhor presidente. Sem nenhum voto contrário, está aprovado por unanimidade. Em discussão, o processo número 2359/2023. Projeto de lei 75/2023. Autoria do vereador Juvenil Silvério. Em votação, o processo. Vereadores favoráveis permaneçam como estão, os contrários que se manifestem. Nenhum voto contrário, senhor presidente. Sem nenhum voto contrário, está aprovado por unanimidade. Em discussão, o processo número 3087/2023, projeto de lei número 103/2023, autoria do vereador José Luiz Nunes. Em votação, o processo. Vereadores favoráveis permaneçam como estão, os contrários que se manifestem. Nenhum voto contrário, senhor presidente. Sem nenhum voto contrário, está aprovado por unanimidade. Em discussão, o processo número 30/2023, projeto... Projeto número 3090/2003, projeto de lei número 104... Corrigindo, projeto número 3090/2023, projeto de lei número 104/2023, autoria do vereador José Luiz. Em votação, o processo. Vereadores favoráveis permaneçam como estão, os contrários que não manifestem. Nenhum voto contrário, senhor presidente. Sem nenhum voto contrário, está aprovado por unanimidade. Em votação, o processo 5143/2023, requerimento número 962/2023, autoria do vereador Marcão da Academia. Vereadores favoráveis permaneçam como estão, os contrários que se manifestem. Nenhum voto contrário, senhor presidente. Sem nenhum voto contrário, está aprovado por unanimidade. Uma palavra à vereadora Juliana Fraga. Senhor presidente, quero pedir um minuto de silêncio para o senhor Lorival da Cruz. A vereadora Amélia já tinha feito esse pedido, mas quero reforçar aqui que é uma pessoa bem atuante, é sogro do companheiro Marrom, então pai da Juliana e da Jéssica, então uma pessoa muito querida, então quero pedir um minuto de silêncio. Do Pinheirinho dos Palmares. De ordem. Com a palavra o vereador Milton Vieira Filho. Senhor presidente, só para destacar que na data de ontem nós tivemos aqui na Câmara Municipal a reunião da Frente Parlamentar em apoio às pessoas com TEA, com transtorno do espectro autista, e também tivemos a Frente Parlamentar do esporte, né, o qual a secretária esteve aqui apresentando o plano decenal, um plano que de trabalho aí para os próximos 10 anos, muito bem elaborado, muito bem pensado para o esporte da nossa cidade. E com certeza São José dos Campos cada vez mais vai estar em destaque, em evidência nessa questão. Mas eu queria chamar a atenção aqui, porque ontem nós, na frente parlamentar, que o vereador Fernando Petite, o Marcão, a Dulce, lideram, compõem essa frente já há muito tempo, né? E nós, dos autistas, né? do apoio com as pessoas do autista, nós debatemos vários assuntos ontem, né? De melhoria, ouvindo os pais, as mães, procurando políticas públicas para poder estar atendendo na área da educação, da saúde. E, pasmem,
porque, infelizmente, mais uma fala desordenada, mais uma fala esdrúxula do presidente da República em dizer que pessoas com transtorno mental têm desequilíbrio e falta de parafuso. Como que um presidente da República se porta diante de uma situação dessa? Então fica aqui o meu repúdio às falas do presidente do Brasil, né? Esse senhor que está aí à frente aí, só fazendo esses desmandos, que está aí fazendo de tudo, né? Até a gente ouviu aqui a vereadora citando que o sétimo andar joga sardinha aqui para a Câmara. É vergonhoso o posicionamento da vereadora ter uma fala dessa, né? Tendo em vista que quem está oferecendo cargos em Brasília, quem está oferecendo dinheiro, emendas parlamentares lá em Brasília, é o atual governo do PT, escondendo, né, o 8 de janeiro. Né? Não quer ser investigado. Quer punir, né, os inocentes, mas não quer ser investigado. Então é uma canalice desse partido, dessas pessoas que ficam aqui vendendo essa desinformação. E fica aqui o meu repúdio pelas falas desse ex-presidiário aí. Com a palavra, o vereador Fernando Petit. Novamente aqui no microfone, e lembrar um pouquinho, né? O vereador Milton Vieira falou, ontem tivemos uma reunião da Frente Parlamentar em defesa da pessoa com autismo, ouvindo as demandas dos pais aqui, mencionar todos os vereadores que estiveram presentes, vereadora Dulce Rita, vereador Marcão da Academia, vereador Milton Vieira Filho, vereador Juninho da Farmácia, vereadora Amélia Naomi, vereador José Cláudio. E vereador Renato Santiago também esteve aqui. E como eu falei, o grande, né, o motivo dessa reunião, a retomada da frente parlamentar em termos de reunião, porque os trabalhos não param, era para ouvir demandas de pais, né? O que está faltando na rede pública. Aqui, um pouquinho, né? Falta de profissionais na saúde, como fono, psicólogo, psiquiatra, neuro, TO, falta de medicamentos, já oriundos do Estado, né? Problema do Estado, demora do diagnóstico, que preocupa muito e atrapalha no dia a dia das famílias, dificuldade para conseguir o LOAS, o CAPES infantil, que foi uma referência ainda numa época da gestão do prefeito Eduardo Cury, também no CAPES infantil, fora está desestruturado, não temos sala sensorial. Para quem não sabe, a sala sensorial é um ambiente facilitador de aprendizagem e de descoberta de emoções e reações, que proporciona a aquisição de competência de forma lúdica numa dinâmica extracurricular. É um problema de fácil resolução, né? E aqui, para não me alongar, a sessão já passou muito tempo, temos muitas demandas que a gente já vai sentar também novamente semana que vem com a frente parlamentar, os membros, para que a gente também estruture uma forma para fazer com que o governo municipal possa corrigir todas essas falhas. Aqui, um detalhe, né? São problemas já decorrentes de várias administrações. O autismo, que começou a ser tratado aqui na Câmara Municipal em 2005, vem batalhando. Fazemos leis, que são leis que já existem em âmbito estadual, em âmbito federal, mas é importantíssimo que a gente pegue e transforme também, traga essa realidade para o município, para que a gente possa orientar a sociedade, para que a gente possa fazer com que a administração pública se estruture para começar a atender a lei que já tem em âmbito estadual e federal, mas enquanto você não traz para o município, parece que a realidade é outra. Você não consegue fazer com que exista alguns serviços disponibilizados. Para encerrar essa participação também, eu ia comentar sobre a triste declaração do presidente da República, né? O Lula, que aqui o meu companheiro vereador Milton Vieira já falou, mas o Lula diz que pessoas com transtorno mental têm desequilíbrio de parafuso. É triste ouvir um líder do nosso país falar tanta besteira nesse assunto, né? Uma besteira gigante, demonstra, como a gente sempre bateu, né? O grande trabalho da Frente Parlamentar em defesa da pessoa com autismo tem a grande preocupação também de orientar a sociedade. A gente precisa ter conscientização de todo mundo, nem todo mundo conhece essa realidade. Muitos não têm na família, não têm próximos, então o nosso trabalho também, né? Estruturar a administração pública, aprovação de leis, para que a gente possa trazer à tona esse assunto e a gente quebrar o preconceito. A gente sabe que tem preconceito desde muito
muito pequeno, né? As crianças, quando encontram diferente, se não são orientados em casa, se não têm experiência de encontrar e saber que tem que ajudar, também tem essa parte de preconceito. Então, a frente parlamentar, assim, só me alongando um pouquinho mais, presidente, obrigado pelo espaço. Ontem, uma das mães falaram aqui, estou cansada de vir aqui, e eu respondendo para ela, se canse um pouquinho mais, nosso trabalho é árduo, nosso trabalho é longo, né? Já tivemos conquistas e agora uma segunda etapa de tentar trazer uma estrutura, porque como a doutora Camila Calaur, né? Camila Calaur, que lidera um grupo, né? À frente de muitas mães, ela falou que São José dos Campos está anos-luz de ser uma cidade inclusiva. Eu sempre falo que São José é inclusiva, mas agora, depois dessa mensagem, o nosso trabalho, né? Vereador Marcão, vereador Dulce Rita e os demais vereadores que estão envolvidos nessa causa, nosso trabalho agora é fazer com que São José dos Campos se transforme em uma cidade inclusiva, e eu sei que posso contar, acredito muito, né, que vamos contar com a administração pública, a sensibilidade para modificar essa realidade e trazer uma tranquilidade para os autistas e seus familiares. Obrigado, presidente. Com a palavra, a vereadora Dulce Rita. Senhor presidente, eu também queria aqui falar que não é só o presidente Lula que foi infeliz, não. Eu acho que essa administração está mais infeliz ainda, a hora que a gente vê o pânico que estavam os guardas, guarda civil municipal, tendo que fazer um policiamento, retaguarda em escolas, sem equipamento, trabalhando 12 horas, trabalhando 60 horas por semana. Então é o pessoal com medo para cuidar de professor e alunos e pais com medo. Por quê? Porque realmente não foi dado o mínimo de suporte para esses profissionais, que sempre trabalharam muito bem. Chegar a esse ponto foi agora, nesse governo. Então, é o roto cuidando é um pânico geral. O guarda em pânico, professor em pânico, aluno em pânico, e quer restaurar uma ordem psicológica na cidade? Não, eu vou embora para a Espanha, que se dane. Com relação aos autistas, como eu já tinha anunciado aqui, esse trabalho que estava sendo feito com os autistas estava muito aquém do mínimo necessário. Ainda bem que nós fizemos essa reunião com o Marcão, com todos os vereadores, e nós vimos, constatamos mesmo que os pais, declarações dos pais, que está tudo para inglês ver, a guarda é para inglês ver, o tratamento que essa cidade está dando para autista é para inglês ver, que não tem nada. Não tem nada planejado, não tem nada cuidado, não tem cuidado com o autista, não tem cuidado com a guarda, não tem cuidado com o professor que está lá nas áreas mais vulneráveis, não tem cuidado com os alunos, não tem cuidado com ninguém. Com os professores, hoje foi o ACIT. Com tudo isso, com o dinheiro que chegou do Fundeb, não poderia ter feito uma coisa melhor pro salário? Não fizeram, mas parece que aqui ninguém está preocupado. Muito menos os aloprados do sétimo andar. Que esse pessoal aí realmente nunca deram valor para a educação. Eles acham que não sabem nem da importância que a educação é para uma nação. Eles acham que isso é papo de esquerda. É o mínimo que eles pensam. Não estão nem aí com o professor, com ninguém. Com guarda, se você for conversar com os funcionários da prefeitura, é a mesma queixa. É a falta de respeito. Não é o respeito, não passa só por salário. O respeito passa pelo profissional que nós temos dentro da prefeitura, que sempre foram altamente qualificados e agora estão passando por eles como búfalo que pastam entre flores. É isso que esse governo está fazendo com o funcionário. São búfalos pastando entre flores. Obrigado, presidente. Dulce, engasgou até o presidente, Dulce, agora. Presidente, primeiro, corroborando com a fala do Petit, uma reunião muito produtiva ontem com a Frente Parlamentar do Autismo, onde nós ouvimos os pais, deliberamos a sequência para as próximas reuniões, o que vai ser discutido, o que vai ser buscado de informação e o que nós precisamos apresentar aos pais. Mas também, ontem, para mim um dia histórico, né, o primeiro dia da Frente Parlamentar do Esporte,
Né? Tivemos aqui a presença do Fabião Zagueiro, do Milton Vieira Filho, do vereador Marcão da Academia, da vereadora Juliana Fraga, nossa lutadora de judô, né, que abrilhantou aí a nossa frente parlamentar. Né? Tivemos aqui a presença da secretária de esporte, que fez a apresentação do plano decenal, que vislumbra o esporte nos próximos 10 anos da nossa cidade. E a partir desse plano, nós vamos discutir questões mais específicas do esporte da nossa cidade. Então, agradecer a todos os vereadores que participaram, todos foram convidados, alguns tiveram reuniões pessoais, outros com reuniões com algumas instituições, justificaram a presença, não puderam vir, mas todos eles receberam o plano decenal no seu e-mail aqui da Câmara. Então, que leiam e tragam também novas posições, né, novos argumentos para que a gente possa discutir ainda mais. Obrigado, presidente, e até a próxima reunião. A palavra ao vereador Marcão da Academia. Senhor presidente, apenas para dar continuidade na fala dos nobres colegas, agradecer ontem a reunião da Frente Parlamentar da Pessoa com Autismo, foi muito produtiva, muito boa, os pais trazendo todas as dificuldades, o que tem acontecido, e como a Frente sempre fez, encaminha todas as solicitações à Prefeitura Municipal ou a outros órgãos, entidades competentes da causa, que têm nos ajudado a desenvolver o trabalho para chegar na cidade inclusiva que todos nós gostaríamos que seja, né? Então a gente está aqui fazendo a nossa parte. Meu muito obrigado a todos os vereadores. Estamos com a pauta da próxima reunião da Frente Parlamentar voltada à questão da educação, né? Que é uma pauta importantíssima para a gente entender muitos serviços que estão sendo prestados, as questões das capacitações, as questões das escolas estaduais, particulares também. E esse é o caminho dessa frente parlamentar que vem, que sempre pôde ajudar e contribuir dentro da competência dela. Também parabenizar aqui a frente parlamentar de apoio ao esporte, aqui com o Renato Santiago, a todos os pessoal da linha aqui, o Fabião Zagueiro, o Milton também, que tiveram firme lá. O Júnior teve com a gente da frente parlamentar do autista, a Juliana, que eu acho que assim, foi uma apresentação do plano decenal. É importante a apresentação e elaboração desse plano, que norteia para onde o esporte, as políticas públicas e esportivas da nossa cidade vai caminhar. E entender o diferencial de São José, né? Hoje nós temos a Arena Municipal, que tem lotado os jogos lá, o Teatrão, que tem lotado os jogos, o Martins Pereira aí, que também, todo um programa como Atleta Cidadão, os programas para pessoa com deficiência, né? O Instituto Atom fazendo seu trabalho aí também na questão do paradesporto, a questão dos idosos. Então, assim, é um trabalho tão amplo, né, que nós temos que inserir dentro do plano decenal a cada segmento, e eu falo, por exemplo, o esporte como uma ferramenta, né, que ela ramifica na questão da segurança pública, de saúde, de educacional, de social, e que ele tem que ser valorizado, tem que ter essa integração entre as secretarias também, aqui do município, para que o programa ela possa chegar aonde esse plano decenal espera. E a toda a sociedade esportiva que espera um programa como esse e que se juntam para que a gente possa transformar o esporte, assim como já é em São José, é uma referência para o Brasil. Obrigado, senhor presidente. Passaremos agora um minuto de silêncio a pedido dos vereadores e das vereadoras Amélia Naomi, Walter Reach e Juliana Fraga, pelo passamento de Lorival da Cruz, Kazumi Tatekawa. Nada mais havendo a tratar, está encerrada a presente sessão.